torcida vai esquentar aí, porque quem pode superar a Adler Tag é a ginasta da Hungria, a ginasta da casa. Aí a próxima competidora, Cláudia Colom, da Espanha. Olha, a Cláudia Colom, ela já foi campeã nacional, ou seja, a melhor ginasta da Espanha, e apresentou uma série com ligações interessantes, mas muitos erros também. O pessoal está arriscando coisas difíceis, mas está cometendo erros de execução. Olha, pernas muito separadas ali, de novo, no lançamento a parada de mãos, um giro totalmente fora da vertical. Cada erro desse tem um desconto grande no código. Aí a nota do Robert Seliman, 13.033, aquilo que o Henrique já tinha previsto. Ele fica no